Baianim, tamo junto, eu e você, os galistas unidos aí pelo Brasil afora, pelo mundo. Vamos sempre erguer a cabeça e sempre lutar pelos nossos direitos. Tamo junto, pessoal. A gente paga imposto, faz de tudo. É um esporte como outro qualquer. O UFC pode se matar. E uns pulinhos de galo não pode. Qual que é a diferença? Tamo junto, Baianinho, tá? Aqui não para nunca. Já vem do meu bisavô, do vô, do meu pai. E vai ser sempre assim. Fui, tchau, obrigado. Se inscreva, dá aquela força pra nós.